espero que sim. Agora são, tipo, 5 e pouca da manhã. E eu tô falando muito baixo, porque minha mãe tá dormindo, então eu não quero acordar ninguém. Eu já tomei café da manhã, já lavei meu cabelo. Agora vou me trocar e escovar os dentes de novo. É isso. Como vocês viram no vídeo anterior, eu já tô com uma bolsa arrumada. Então eu só vou me trocar mesmo e eu acho que eu não vou passar nenhuma maquiagem. Eu vou usar uma calça pantalona. Eu ganhei da minha tia, porque ela foi na Irlanda. Daí ela veio e me trouxe uma calça. Eu escolhi essa. Vocês vão ver como que ela é. Então, eu escolhi esse lookinho aqui. Essa calça, ela é pantalona. É pantalona que fala? Acho que é pantalona. Não, é calça de alfaiataria, lembrei. E aí, ó, ela fica assim em mim. E aí eu escolhi ela. Eu ia usar uma calça jeans, mas eu desisti. Eu também não achei nenhuma outra blusa melhor pra usar com essa calça, então eu peguei essa blusa aqui mesmo. E aí, junto com o look, vai ser esses All Star aqui. Eu achei isso mais bonito. Eu também achei. Ah, tá bom. É vlog da Wendy. Fazia anos que eu não era o celular da avaliação. Foi. Primeiro ano. Ah, foi. Ah, você abriu. Eu falei. Ai, gente, hoje eu vim de All Star. Não gostei. Excluída. Não gostei. Então a gente é nessa sala. Vamos! Ai, vamos! A porta da prisão. Um dia eu trago o grandão. Ai, mas o grandão tá quebrado. Oi, vlog do. Olha o vlog do vlog. Oi, ai. Não quero aparecer, gente. Não quer? Não, porque apareceu. É, então. Vlog era nosso vlog. O vlog dela. Vamos ficar famosa. Você sabe que a câmera é assim, né? Ah, tá. Cala a boca. Você tá duvidando da capacidade. Olha o vlog, eu mostrei do meu vlog, agora eu vou mostrar no vlog da Camille. Eu posso parar de gravar? Pode? Olha. Cadê o menino que tava aqui? Gente, esse material. Isso é. Qual o nome? Material escolar de 2023, tá? Caramelo. Isso é dourado. Caramelo. Dourado. É caramelo. É dourado. Nossa, a câmera é suja. Aquela é uma moça. Vocês gostaram, você meninas? Dá 50 reais que ela mostra de novo. A gente só não viu o seu. Ela vai cortar. Você quer... Como que? Abre a perna pra mostra direito, seja uma blogueira. Ó, meninas, está vendo? Tá focando. Isso é lápis de cor. Ó, ele é um lápis de cor e ele coisa aqui embaixo. Que ele gira. Ele gira. Aí ele aparece cresce. Aparece a ponta aqui, ó. Aí, ó, posso? Pode? Pode. Vai. Tá. Olha, galera, ficou foca, assim. Foca, tá focando? Tá focando, menino. Oh.
muito bom, muito bom, isso é muito bom. Coisa de rica é muito bom, meu Deus. Como eu queria ser rica? Olha, gente, meu estojo de pobre. É bem de pobre esse seu estojo, hein? Bem pobreta. Agora mostra o outro, você tem dois. Tem três, mas o outro não vale a pena, é só coisa. Tipo, gente, eu vou roubar as pochetes dela, as pochetinhas dela, tá bom? Aqui tem marca tem parça. Delícia. Ah, caneta roubada, com um cheirinho. Você roubou. Roubei dessa briga. Essa caneta preta fina. Isso, eu sei mesmo. Murilo, dá oi pro vlog. Ela tá fazendo um vlog, Murilo. Mostra o corte, ele mostra o corte. Ele é corno, tá, gente? Não, mostra o corte direito, parceiro. Dá 360 aí. Vai, vai, fica com seu 360. Namorado. Nosso namorado. É Trisal. Quem? Foi dessa aí. Você namora ele, que eu sei. Você já beijou ele ainda, meu namorado. Mano, coisas que... Pra fazer cicatriz, né? Cicatriz psicológica. Dependendo, tem que ter dois na boca, mano. Vai, ué, não, eu quero ler. Aqui. Parece uma pirâmide. Tá, eu quero ver meu homem. Sigo. Passou uma de correr. Com esse sapato que escorrega. Eu fico assim, ó. Vamos fazer prancha? Bora. Vamos de prancha. Aí. Mas a gente vai, não vai colocar o cronômetro? Já tá quase nele. Ah! Já tá morrendo? Já! Yeah. Ai! Ai! Ela tá bem. My baby! Aí vai cair naquele sistema de... Gabriel, dá oi. Dá oi, Gabriel. Dá oi. Já beberam água hoje? Gabriel só rouba minha garrafa. Você também. Hã? Oi, gente, tudo bem com vocês? Acabei de chegar em casa. Então, assim, agora são umas por volta das 1h10 da tarde. Hoje foi. Não foi tão cansativo, até porque foram só umas 8 pessoas, já que era uma aula de apresentação, então quase ninguém quis ir. Até porque também hoje é sexta-feira, mas eu quis ir pra ver como que ia ser. E é isso, aí agora eu vou almoçar, e aí depois que eu for almoçar, eu vou pro meu curso, tenho curso de inglês toda sexta-feira. Mas acho que eu não vou gravar pra vocês, porque eu só quero gravar no primeiro dia de aula, mas se vocês tiverem interesse de ver como que é o meu curso, etc, eu posso gravar pra vocês um dia. Se vocês gostaram desse vlog, deem um like, se inscrevam no canal, porque eu vou postar mais coisas do tipo, de story vlogs e organização escola. E é isso, beijo. Até a próxima, tchau, tchau.